broken soul, stares from an era of watering eyes, unsettled emotions, for some concern. Sweat pours out, just shine out. I'll try to swim and pull you out. Pelo menos nesse miolo aí, ó. Escolhemos essa amarela.
vibe. Ah, se vibe. Se vibe. Vamos meter embaixo. Vai ter que aqui, né? Não, vai ter que segurar. Sim, entrar por baixo. Só que é o seguinte, toma cuidado. Já desistiu até aqui. Tem que tomar cuidado pra não tombar e colocar o peso no partido de baixo, senão ela vai cortar. Alemão, tudo certo com as equipes de guia aí, não? Eles abriu tudo junto. Aqui também, ó. Alemão! Tem mais? Certo. Fechou, né, Zé? Fica mais fácil, pessoal. Pô, soltaram aqui. Não é melhor ela pular em cima do carro? Eu solto. Não é melhor ela pular em cima do carro? Já era. Bosta essa porra. Fica ali, cara. Você tá preocupado com... É meu! E eu? Meu. Me deu, cara. Ei,
Ó, deixa ele pegar a antena, o balão. É, isso mesmo. Deixa ele pegar a antena, o balão. Cuidado pra não deixar aqui, ó. Entre o barbante e o negócio. É, ele tá embaixo. Aí, ó. Silêncio. Calma aí, calma aí. Ele ali, ó. Calma aí, ó. Ele ali, ó. A central trabalha. Gordinho, ó. Vier esse lado, fica do outro lado. Puxa o central, o central. Tá certo, mano. Tá controlado, meu. Ela vai voltar. Mano, ele vai lá. Aí, rapaziada, muito boa noite a todos aí. Mais um vídeo do Bozo. Estávamos em outro Junino. Infelizmente lá não subiu devido ao vento. Aceleramos pra cá. Quase perdemos essa obra de arte aí da turma jovem. Não preciso nem falar nada, né? Balão sensacional. Bojo maravilhoso. 60 kg de Xuxa. 33 por 52. É a armação do filho da mãe do Juninho. Tem no fundo do mar aí, ó. Humilhante. Humilhante, hein? Em algum lugar de São Paulo, dia 1º de setembro de 2018. Sabadão maravilhoso. Aquele dia lá, ó. É o alemão. O que tá travando, é o alemão? Trava não, meu. Trava não, porra. Trava não, senão ele abaixa. Abaixa. Quem que é? Olha pra cima. Olha pra cima. Vamos pro Hulk! O cara tem que levar lá, cara. Vamos do Hulk! Vamos, mano! Vamos! Vamos!
Rapaziada, olha o degradê no fim de tarde aí, ó. Olha isso. Paradinha aqui, ó. Sobe mais! Sobe mais! Sobe mais lá! Olha que espanco de bojo, hein? Tamo indo, tamo indo! Seu lado esquerdo, Léo! Se eu não falar besteira, acho que é 6 mil lanternas no total, hein? Se eu não estiver falando coisa errada. Olha que bojo, velho. O balão já quase bateu o painel e a buchinha tá só começando ainda, hein? R$33,52 aí, ó. Puta painel, hein? Maravilhoso. Rapaziada, na moral, véio. Que soltura, hein? Que soltura, cara. Tudo no seu devido tempo. Quem manda é ele, não é ele, nós não, é ele. É o astro da noite, é o Juninho, ele que manda a hora que ele vai. Tenta forçar, gritar. É ele. Só ele sabe a hora.
Olha isso, velho. Falta um metrinho. Olha isso. Pra vocês que falam que nós somos criminosos, mais um tapa na cara de vocês aí. Pra vocês que criticam nossa arte, eu não sei se vocês sabem. Em outros países, os caras estão convidando os brasileiros pra ir lá ensinar como que se faz balão, projeto, como soltar. Mas aqui é um país sério, um país de gente honesta, né? De políticos honestos. E aqui as leis são corretas, né? País de leis severas, né? Que o político rouba, vai pra cadeia. O que eles roubam, eles devolvem. O país aqui é exemplo, né? Faça-me o favor, Brasil. Faça-me o favor. Desobedecer uma lei injusta é um dever moral de cada um, velho. Falta pouco, jovem. Falta pouco. 35 por 45 aí. Desculpa, 35 por 52. Olha isso. Fogão tá nervoso, hein? Cara, Nossa Senhora, humilhante, velho. Nossa, cê é louco. Cê é louco, velho. Que é isso? Falei que é tudo no seu tempo. Não adianta forçar nada, filho. Aí é o Juninho que manda, filho. 35 por 52 aí, ó. Soltura humilhante da jovem aí, ó. Mais um belíssimo trabalho da jovem, nossos grandes amigos aí, ó. Obrigado, jovem, por nos proporcionar uma beleza dessa. Cê é louco.
em algum lugar de São Paulo chegado. São Paulo sempre representando aí, ó, como as demais cidades, Rio de Janeiro, Paraná. Sensacional, velho. Olha o bojo, velho. Que bojo, velho. Espanco de Juninho, hein? Que espanco. Parabéns, Jorge. Mais um vídeo do Bozo aí. Deus abençoe a cada inscrito aí do nosso canal. Os que curtem e os que não curtem também nosso vídeo. Muito obrigado. Uma belíssima noite de sábado, dia 1º de setembro. Só lembrando que hoje é aniversário do Corinthians. Mas tá valendo. Parabéns, Jorge. Parabéns. Show de bola. Mais um vídeo do Bozo. Em algum lugar de São Paulo. Como ele vai girando, olha como que ele vai girando. Cê é louco. Tá na cabeça aqui, galera, na cabeça. Esse mortadelo. Gordão. Sou eu. Grava seus caras lá. O cara que prestou uma saída. Agora nós temos que dar uma busca forte. Alemão, seu amigo ali. Olha, ele começou a jogar. Aqui, ó. Olha, ele rodando. Olha as bolinhas. Acabou, caralho. Cadê as bolinhas aqui? Alemão.